tá? Gente, muita chuva. Quando chove, é um dia cinza, né? Parece que favorece a choradeira. E detalhe, hoje o rio encheu. De todo esse tempo, esse período chuvoso que a gente está vivendo, ele tinha enchido uma vez de madrugada, mas a gente não conseguiu ver. E hoje ele tá cheio. Aí me lembra mais o Edmilson, né? Porque ele amava. Ele dizia, olha aí, Frexângela, vai ser muito bom porque o rio encheu, ele não vai secar. E eu vim de carro, gente, porque quando eu vim a pé, eu me sentia segura com o Edmilson, né? Ah, meu Deus, o que que tá acontecendo aqui, minha gente? Ah, e aí eu vim de carro aqui, eu tô com os cachorros aqui atrás, tá chovendo ainda muito. E encheu muito, gente. Eu achei que a água ia chegar ali perto de casa. É porque a gente fica assim com medo, né? E só pra lembrar você que tá aí do outro lado, eu falando sobre o medo, a gente tá num... Ai, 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 meu Deus do céu. Gente, um buraco aqui enorme na estrada. Mas enfim, é a estrada, né? Não tem por onde eu passar. É, falando sobre o medo, eu tô num processo com várias pessoas que estão de mão dadas comigo e a gente tá vencendo o medo. Igual vim aqui no rio... Foi um desafio, tá sendo um desafio. Primeiro porque dirigir aqui nessa estrada, gente. Ai, ai, ai. Ah, meu Deus, o carro atolou, misericórdia. Gente, a estrada aqui tá bem terrível, mas eu quero mostrar aqui o rio pra vocês. Eu vim de carro, porque quando tava com mais o Edmilson, a gente vinha a pé, né? Mas eu resolvi vir aqui mostrar. Gente, tá lindo. Meu Deus, como eu me lembro dele quando o rio tá assim. Como ele ficava feliz. Ele vinha na chuva, com aquela alegria que vocês sabem. É doído, gente. É muito doído, sim. Saber que ele não está aqui pra ver isso, né? Porque quando o rio enche, é como se... Se fosse ter muita fartura, eu não sei explicar para vocês. É abundância de água, gente. É, não precisa ter medo. Fran, não corre o risco da água chegar lá na tua casa. É, não vamos pensar nisso, né, gente? Deixa eu abrir aqui. Eu acho que eu vou lá pertinho para vocês verem. Não me importo de molhar. Olha o barulho que tá, gente. Olha aqui, ó, como ele tá perto aqui do carro. Eu vou fechar aqui a janela, a gente vai lá. Eu vou lá por vocês, pra vocês verem. E eu amo também quando isso acontece. Queria muito que o Edmilson estivesse aqui pra gente estar comemorando. Pra gente estar em festa, né? Mas enfim, Deus sabe de todas as coisas. Vai ficar tudo bem, gente. Vai ficar tudo bem, eu creio. Gente, é a maior cheia. Ele veio até aqui, ó. O carro aqui tá aqui perto, ele tá aqui. Deixa eu virar a câmera aqui pra você ver. Ainda tá chovendo. Olha ali, pô. Gente. Olha aqui onde é que ele tá.
E eu tô sem botina. Por quê? Porque eu achei que não tinha enchido, pessoal. Olha. Olha ali, gente. A cerca toda debaixo d'água. Olha aqui a cerca, gente, ó. Olha lá a ponta dela, que ela tá todinha debaixo d'água. Olha aqui aonde ele chegou. A minha casa tá ali em cima, né? Para ela chegar, ela tinha que subir aqui. O Edmilson não viu isso, gente, mas eu tô aqui para mostrar para vocês. E feliz pelo rio ter enchido, pela chuva que o Senhor nos deu em pleno mês de abril. Nunca tinha acontecido isso, gente. Em mais de 10 anos que eu moro aqui no sítio, o mês de abril foi o mês mais chuvoso desse tempo todo, porque em abril geralmente nem chove mais. Olha quem tá aqui comigo. Quem tá aqui comigo? Pretinho também tá muito triste. Nem tá comendo Pretinho, gente. Eu já fiz todo tipo de comida para ele, adulei, e ele não quer comer. Não sei o que é. Calma, amor, nós vai lá pra tia Gilda. Espera. Pula não, pula não. Pula não, Pretinho. Olha como tá chovendo. A câmera já ficou toda embaçada. Meu Deus. Gente, a água tá chegando na copa das árvores aqui, ó. Subiu muito. Mas foi muita chuva. Eu vi que tava chovendo muito, porque desde madrugada que chove. E aí eu falei, nossa, o rio vai encher. E aí eu peguei o carro e vim. É uma alegria, gente, ver o rio transbordando, porque quando é no período da seca, ele seca. E aí é muito triste, né? Então a gente tem que se alegrar. O Edmilson, se ele tivesse aqui, nossa, ele estaria toda alegre, ele estaria, como se diz, fazendo mil e um projetos, sabe? Ah, Deus, é doído. Olha como tá bonito. Gente, olha aqui aonde a água chegou. Olha aqui. Olha ali. Thank you.